Mas acho que todo mundo sabe, né? Pode entrar em qualquer site aí, você, tá escrito aí. A Ivete, cara, a Ivete, ela até, ela foi, né, falou lá chorando em cima do trio elétrico e já ia pensar em se aposentar. É, mas aí o confete já tinha acabado o carnaval pra ela falar isso, né? A verdade isso, é essa. Uma coisa, gente, uma coisa pra todo mundo que tá nos assistindo agora, não brinca nunca, não brinca com a palavra de Deus, com Jesus Cristo, não pode brincar. Ainda mais uma artista como Ivete Sangalo, se não for a maior artista do Brasil atualmente, ela é no exterior, a Ivete é brabíssima, né? Mas Ivete, não brinca com isso. Você viu que experiência sinistra você acabou tendo aí, né? Papai do céu dando um toque, falando, opa, não brinca comigo não, ó. Aqui você não maceta nada não, aqui quem maceta sou eu. E é quando eu quiser. E quando eu quiser, muito bom, né? Mas fica aí, foi notícia, foi uma notícia que, né, repercutiu muito e a gente não poderia deixar de comentar. O que você achou, Aline? Bom, eu achei assim, eu sou cristã, como cristã, eu não estaria num lugar... nesse lugar aí, né? Como cristã, eu não gosto de carnaval. Eu não gosto pelo desrespeito, não só disso daí, não. É de várias, um grupo com outro, aquilo que eu já tinha falado. Só que eu achei o seguinte, a Baby, ela realmente ela foi evangelizada no inferno. No inferno, as pessoas sabem muito bem, escolheram já o seu caminho. Então deixa as pessoas no inferno, certo? A mesma coisa que eu... falar, Deus que me livre, do diabo na igreja. Não se faz isso, gente. Não se faz isso. Ela quis isso. aparecer, a verdade ela foi quis essa. Aparecer, aí a Ivete falou, é outra coisa que eu fiquei, eu vou falar, porque eu falo mesmo, não tenho nada rabo preso com ninguém. A Ivete chegou e falou que, eu vou deixar o carnaval